Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 1 de dezembro de 2011, quinta-feira. O verbete é de número 2132. Tem 8 páginas, 47 logias e 22 máximos. Eu chamo a atenção que o detalhismo tem 11 máximos. O tema é mito do amor romântico. A especialidade é psicossomatologia. Quem redigiu o verbete com muita classe foi a veterana professora Adriana, que está ali muito bem assessorada pelo professor Mário. Eu não preciso falar a ficha desse aí. Definição. O mito do amor romântico é o conjunto de ideias, convicções, valores, posturas, comportamentos, reações, expectativas referentes à vida ideal de casal, constituindo imaginário coletivo fundamentado na primazia de emocionalismo, paixões, idealizações imaturas sobre a consciência amada e padronizações irrealistas a respeito da dinâmica da relação afetiva, disseminado amplamente em diversas culturas, através de expressões literárias, artísticas e populares. O holopensino obnubilado pelos devaneios amorosos. O adultério pensênico contaminando o holopensene da alcova. A pressão holopensênica do enxurrilho de mensagem pró-mitos românticos. As convicções arraigadas e inquestionáveis sobre o amor. O valor hiperinflacionado do romance, considerado condição sine qua non para a vida feliz. O final feliz ansiosamente aguardado. O ato de colocar todas as fichas afetivas na representação fantasiada de alguém. O acoplamento áurico continuado entre os apaixonados. As compensações e as descompensações energéticas mútuas. Os fortes vínculos do carinho secular. O reconhecimento do parceiro afetivo de vidas pretéritas. E por aí vai, eu li apenas uma parte. Agora, na argumentologia tem aí o parágrafo da caracterologia com 14 aspectos culturais não excludentes, elucidativos, quanto ao ideário romântico mítico ainda observado no século XXI. E também tem um outro parágrafo sobre indústria com 7 exemplos de áreas da sociedade ocidental lucrando direto ou indiretamente com o mito do amor romântico. Na remissologia dos 15 itens destacamos amor doador, duplismo libertário, duplo karma, endosso sentimental e trintão sem duplista. A frase enfática, que é chamativa porque ela está perfeita, a Rosa não vai poder falar nada. O mito do amor romântico, ao delegar a outra a responsabilidade pela felicidade e realização pessoal, desvia o foco das demandas evolutivas, provocando desproveitos ego e grupo kármicos. Você já ponderou sobre as pressões holopensênicas geradas pelo mito do amor romântico? Em escala de 1 a 5, como tem se saído perante estas pressões e a consecução da proex? Eu chamo a atenção que a bibliografia tem 26 itens. Agora, a mega análise. Aqui, a partir da feita pelo João Paulo. Psicossomatologia, emocionalismos, oniropensalidade, frustrações, subcerebralidade, duplologia, apaixonamento, carência, sexualidade, amor, autoenganologia, sexomatologia, marketing, devaneios e desilusão. Eu fiz 15 itens aí mais chamativos que eu listei. Agora, questionamento.
De que modo o senhor analisa a bulimia enquanto transtorno alimentar compulsivo? Não, é uma doença violenta, né? Que a pessoa precisa de ter muita personalidade para refletir sobre o que acontece. O peixe morre pela boca. Gostaria que discorresse também sobre alimentação vegetariana. Sim, eu sou 100% favorável à vegetariana quando a pessoa pode. Agora, se ela está acostumada com aquilo durante muitos anos, é preciso ter cuidado. Se ela mudar a dieta de uma hora para outra, vai afetar a cabeça. A pessoa fica burra. Vai devagar. E eu sou 100% favorável à dieta frutariana. Como essas duas práticas influenciam no processo de evolução espiritual? Isso influencia, mas o povo dá muito valor para essas coisas. Excessivamente. Então a pessoa acha... Se ela fizer a dieta vegetariana, ela pode matar o outro. Eu já vi gente falando isso para mim, claramente. De modo que se ter cuidado para dar qual o valor que se dá para essas coisas. Uma outra coisa, eu como ainda carne vermelha, uma coisa ou outra de vez em quando. Agora, eu gosto mais de peixe. Isso aqui é, faz parte do serviço, mas eu gosto ainda mais do que peixe, eu gosto de fruta. Por exemplo, essa semana eu comi até sapoti, que é uma coisa que veio diretamente de Comunex Superior. Prestarei prova para a residência médica ano que vem. Professor indica o uso de algum otimizador da memória, ou EV, a higiene consciencial, a dieta otimizada e a atividade física são suficientes? Olha, a coisa mais séria, tudo que você falou aí é a higiene consciencial. Residência médica não é fácil, vai devagar, olha bem o ambiente, é trabalhar com serviço, não é fácil. E para estudar, a pessoa tem que manter a cabeça bem lúcida, bem aberta para o processo, de modo que higiene consciencial é a melhor coisa que você pode fazer. Agora, o EV ajuda o ambiente e ajuda você. Faço TENEPS há 1 ano e 4 meses, e há 2 meses atrás... iniciaram várias exteriorizações após o horário padrão. Ou seja, o amparador aproveita que estou à toa e utiliza meu abdômen aproximadamente 2 horas através de dilatações prazerosas, como de costume na TENEPS convencional. Além disso, iniciou-se há 6 meses atrás uma dilatação forte e constante do front chakra, que se mantém quase todo dia. Não sei se é exteriorização de energia ou sinalética. Sei que o senhor vai falar para anotar tudo, mas gostaria de alguma dica. Nas suas anotações, você coloca os seus pensamentos, o que, que você acha disso? Para você, com o tempo, reformular as suas abordagens. Põe aquilo que você acha no momento, que mais tarde você vai mudar. Agora, para a verbetógrafa. Estudei um pouco sobre a sarmassofobia, fobiologia, página 40, ou malaxofobia, que é o medo de jogos de amor, de sedução. Mesmo assim, gostaria que nos explicasse sobre esse assunto com mais detalhes. Não, eu só incluí ele aqui porque ele tem correlação com a questão do mito do amor romântico. Mas é exatamente o que você está falando, é um medo de seduzir a pessoa que ela entra no extremo, né? Então ela não quer nem se envolver, ela não quer ter um relacionamento, ela tem tanto medo de se envolver que ela se fecha. Então por isso que foi colocada aí, a única razão. Outra coisa, poderia ampliar o item, o mito dos filhos enquanto concretização do amor parental? Mitologia, página 40. Sim, isso tem uma correlação grande com a tecnologia, se você olhar lá a última, que é a técnica da antimaternidade sadia, expandindo o universo de dedicação afetiva e responsabilidade com o amadurecimento consciencial. Porque às vezes, nesse pacote de amor romântico que as pessoas colocam, né, que a gente está chamando aqui de mito,
que são as distorções, né? Deixando claro que o amor romântico ele é positivo, você vai ler lá nos 700 experimentos. Na vida a dois ele é importante, o que a gente está focando aqui é o mito, né? São as distorções. E nessas distorções eles têm o pacote, né? Que é o casamento, é os filhos, é o bebê Johnson, e que o relacionamento ele só se tornaria realizado, quer dizer, o auge do amor é no nascimento de uma criança. Então isso que a gente quer falar, que essa não é a única saída, né? Existem outras, por exemplo, você pode optar o casal pela antimaternidade sadia, que não é uma antimaternidade para ficar, ter uma vida de férias, sem responsabilidade, mas, pelo contrário, você vai expandir o seu universo. Então, em vez de você dedicar o seu afeto e a sua responsabilidade com o amadurecimento de apenas uma, duas, três, quatro, cinco consciências, você vai passar isso para toda a humanidade. Então, era isso que a gente queria ressaltar, essa opção que as mulheres têm hoje em dia. Hoje foi rápido, tava. Então, aqui na a paradoxologia, sim, é o terceiro de baixo para cima. O paradoxo metafórico de se optar pela difícil coordenação de movimentos para se dançar junto. É, isso aqui eu acho que é o contrário do amor romântico, né? O amor, quer dizer, do mito do amor romântico, é o amor real, o amor realista, né? Que é justamente isso. Isso eu peguei, tinha um site na internet que a pessoa fazia tipo uma poesia, fazendo essas correlações, e eu dei uma resumida falando isso, né? O parafuso metafórico, que na hora que você forma um casal romântico, você está optando pela difícil coordenação dos movimentos para se dançar juntos, acertando os passos pós-tropeço sem perder o ritmo. E o mais sério, embora ambos dancem muito bem separados. Eu acho que isso que é a diferença, né? Porque muitas vezes esse mito do amor romântico tem muita questão da dependência afetiva, sem você minha vida não vale nada, né? Ou você, a minha vida sem você não tem sentido. Então tem uma questão de dependência, e aqui está mostrando, não, as pessoas elas podem ser independentes, no sentido de terem as suas vidas, as suas motivações, e ao mesmo tempo optarem lucidamente para coordenar essa vida juntos. Então, isso que era, que eu achei que era relevante colocar aqui, que é o contraponto do mito, né? Na página 40, sindromologia, essa primeira, espera por ser salva da própria existência na síndrome de Cinderela. Essa Síndrome da Cinderela é um livro, está até na bibliografia, um livro que causou muito sucesso há muito tempo atrás, na época da minha adolescência, que era justamente a questão falando das mulheres que teriam essa síndrome, só aquelas que estão esperando o príncipe encantado, né? Então, elas ficam ali paradas. Hoje em dia já não é tanto assim, né? Mas eu lembro que quando eu era mais jovem, por exemplo, nos filmes, sempre a mulher, ela ficava esperando para ser salva, né, pelo mocinho, e geralmente ela fazia alguma besteira, ou ela gritava para avisar o bandido, ela sempre fazia alguma coisa, né, gritava na hora errada, e isso já mudou. Você vê que nos próprios filmes, cada vez mais as mulheres estão mais espertinhas. Eu acho que aí entrou o movimento, a questão feminista, eu acho muito engraçado. Teve tem um filme que é uma reedição da Cinderela, que é bem interessante, que a menina está lá presa, né? E vai o príncipe para salvar, e aí quando ele chega, ela já tinha resolvido tudo, ela já tinha pegado a arma de não sei quem, e ela sai toda sererepe lá do negócio, e o cara fala, aí ela falou assim, o que está fazendo aqui? Ele vim te salvar. Ela, tipo assim, já me salvei. Mas isso já é uma mudança que eu estou vendo nessa minha própria vida mudar nessa questão do local da mulher. Ela está cada vez mais ativa nesse processo. Mas eu achei interessante não deixar de citar a Síndrome da Cinderela, que é justamente essa espera por ser salva da própria existência. Então, é aquela pessoa que às vezes ela não, ela está esperando, não, é só quando eu tiver dupla que eu vou realizar minha proex, ou só quando que eu tiver um parceiro é que a minha vida vai ter sentido, que eu vou me realizar. E o tempo vai passando, o tempo vai passando, é melhor ela vai fazendo o que você tem que fazer, tenha uma vida boa, dance muito bem sozinho, que aí quando vier o outro vai coordenar os passos com você. Então era isso que a gente queria colocar. Agora só uma pergunta aqui fora do... É tá. O seguinte...
a mulher está cada vez mais liberada. Além Sim. de mais liberada, né, por exemplo, dentro do lar, ou, por exemplo, homens estão pegando mais serviços domésticos que eram da mulher. Então, está existindo uma certa igualdade maior. O que, que você encaixa nesse mito do amor romântico, essa mudança? Foi uma das coisas que eu pensei. Até, eu já estudo isso há algum tempo, né? Eu já penso sobre isso há muito tempo. Desde que eu ganhei um livro chamado A Arte de Amar, eu ganhei na adolescência do meu pai. Ali foi um balde de água fria. Tem cada parte desse livro fantásticas. E para uma adolescente, então, era uma decepção, né? Murchava, assim. Mas eu recomendo as pessoas lerem, é muito interessante. E aí, o que acontece? Eu fui ver como está a atualidade disso, né? E eu comecei a ver, tanto é que nessa bibliografia tem muito mais, eu acabei limitando alguns cosmogramas aqui, porque eu não queria que também ficasse muito extenso o verbete. Todos os cosmogramas aqui, tirando os livros, que eu fiz questão de colocar uns livros que marcaram, que são meio chave nessa história, são cosmogramas dessa última década. E tem uma pesquisa do IBGE falando que os casamentos aumentaram 35% nessa última década. Então, as pessoas ainda não estão tão desatualizado assim. E se você vê também, quando eu vou argumentando e colocando as falas que tem, até hoje ainda se mata por amor, não é isso? Já teve pior, como eu falo no slogan, né? Que teve até aquele slogan, quem ama não mata, quando houve aquela onda de assassinatos por amor. Mas ainda tem um cosmograma aqui bem recente, que ainda fala aqui, quer ver? Ó? Deixa eu ver se eu acho aqui. Tem entre tapas e beijos, né? Namorados são os principais causadores de mágoa, que é de 2005. Tem aqui pancadaria universitária, de 2005 também. Pesquisa internacional revela como é frequente a violência entre namorados nas universidades. E assim vai. E tem o outro aqui, ó, que é a defesa da honra, como que ainda se mata. A gente vê toda hora isso, né? Esse aqui eu não estou achando agora, mas está aqui em algum lugar, procura para mim. A defesa ilegítima. Em pleno século XXI, assassinos ainda lavam a honra com sangue e são absorvidos por júris populares. Isso aí tudo é uma distorção do amor, porque em nome do amor há muito desamor ainda. Vai ver as novelas, vai ver o cinema, ainda tem uma fatia muito grande. Então, isso não está, apesar de todo o movimento, e até nesses livros todos que eu citei aqui, tem livros até bem modernos, que eles falam que isso está mudando, mas ainda é um peso grande. Essa visão distorcida do amor. Que aí tem esses tipos todos que a gente coloca aqui na caracterologia, e essas frases, a maioria são frases mesmo bem atuais, de música. Você pegar site de música, a maioria tem título de música, tem trecho de música, que são coisas que estão aí nas paradas de sucesso e que estão passando essa imagem do amor romântico. As músicas bregas também. Lembrando, isso aqui é cultura ocidental, tá? Agora, a gente tem que... é o seguinte, a violência geralmente é do homem para a mulher, mas esses dias eu vi aí uma mulher que bateu também, no homem aí, esses dias. Hoje em dia a mulher até nisso ela está... Igualdade, né? De vez em quando e ela bate. Foi reclamar lá tudo. Saiu esses dias, né? Tem que ter, né? Só que a mulher leva uma... Ela tem que ser mais protegida, porque tem um fato óbvio, né? O nosso corpo, ele é mais frágil, né? Tirando exceções, ele tende a levar uma certa desvantagem na hora de uma ida. E até é importante a gente colocar aqui, que é um princípio da Conscienciologia, né? Que eu fiz questão de ressaltar aqui, que é, ó, o princípio da cosmoético da separação conjugal pós-agressão física. Quando chegou nesse nível, a melhor solução, né, professor, é separar. Obrigado. Sindromologia, página 40. Poderia ampliar a sindectopia afetiva? Sim, isso aqui eu acho melhor você olhar no livro, né? Tem, que é também chamada Síndrome dos Amores Errados. Pacíficos, né? Tá. No Pacíficos tem uma seção enorme, que é justamente isso, você troca o amor, você tem um amor por um objeto errado, pode ser por um
uma pessoa, pode ser por um objeto, e assim vai, uma série de itens. Eu recomendo você dar uma lida que vai te dar uma melhor visão panorâmica da síndrome. Binomiologia. Poderia explicar o binômio, afetividade, discernimento? Sim, é justamente isso, que é o contrário da questão desses mitos todos que tem, né? É você conseguir conciliar toda a questão afetiva, que é importante, o amor afetivo ele é importante no casal, obviamente, é um amor diferente, mas mantendo todo um processo de discernimento. Então, isso que é o grande desafio de todos nós, né? Manter essa correlação. Você não vai ficar frio, não quer dizer que você não vai ter amor, vai ter afeto. Tem até nos 700 experimentos uma parte, né? Fazer lá as lágrimas, tem todo não estou lembrando agora, né? Tem toda uma parte bem romântica dessa questão do amor. Então, não é deixar de amar, mas é amar com maturidade, com assistência, com cosmoética, dando e com muito respeito, né, com o companheiro. E amar, às vezes, é deixar o outro seguir em frente, sem você. Isso também é um tabu, né? Às vezes a pessoa quer amar e o amor é a posse. Então, amar é ter a pessoa sempre grudada comigo. E, às vezes, não. Amar pode ser até deixar a pessoa seguir. Isso eu acho muito sério. E é um dos grandes desafios, né, para todos nós aí. Sim. Adriano, Alinor. Oi, fatologia, segunda linha. Tá. O valor hiperinflacionado do romance, considerando condição sine qua non para uma vida feliz. Amplia para nós aí. É isso que se fala nesses livros todos de psicologia, nos consultórios, né? Não estou falando que é todo mundo, obviamente, né? A gente está pegando uma faixa de pessoas que estão mais influenciadas, é o que a cultura coloca, né? E então, muitas pessoas põem um valor hiperinflacionado no romance em si. Quer dizer, a vida a dois ela é importante? Óbvio que é. Mas ela não é um fim em si, né? Você não está aqui só para isso. Você tem uma proex para cumprir, você tem outras coisas para cumprir. E aí, quando há esse hiperinfracionamento, como se isso aqui fosse a coisa mais importante, sem isso a minha vida para, então o que acontece? Se acontece alguma situação que a pessoa seja separação, porque todo relacionamento ele é fadado intrafísico à separação, seja pela dessoma, só se dessomar, teve um caso recentemente, já tinha escrito verbete, né, que o casal dessomou com a diferença de meia hora, moravam juntos, casados há 50 anos, uma coisa assim, acho que todo mundo deve ter visto, né, e eles dessomaram com a diferença de meia hora, quer dizer, tirando esse caso de exceção, mas também a gente não sabe se eles vão para o mesmo local, né, haverá um momento que um vai primeiro, né. Então, você... Aí o que acontece? Se tem essa ideia que o romance é só assim eu vou ser feliz, então se acontecer uma separação, seja por separação mesmo, por incompatibilidades, ou pela questão da dessoma, um vai primeiro, né? A vida não pode paralisar. Eu posso continuar fazendo o que eu tenho que fazer, sendo feliz, ainda mais nós que sabemos que a vida não termina, que essa pessoa às vezes seguiu sem você. Eu acho que isso aí é uma das grandes provas de amor, né? No caso de uma dessoma, o seu amado foi embora, então é você deixá-lo ir, né? E até tem um outro verbete que já está pronto aí na revisão, que é a cultura da dessomatologia, que eu falo um pouco isso, dessa relação da dessoma, mas aí é um assunto para o próximo. Mas o que eu estou querendo te dizer é isso, né? Que se a pessoa tem essa visão, fica difícil, né? A pessoa... levar a outra vida, ela paralisa. Então, se eu estou sozinho, se eu não tenho companheiro, acaba podendo paralisar a vida e aí paralisa tudo. Ela vai ficando sem energia e que vai mais, cada vez mais difícil até ela encontrar um companheiro. E nas vezes que ela se engaja num trabalho assistencial, se engaja em alguma motivação, aí ela está indo tão bem, a energia está tão boa que apareceu aqui alguém. Isso acontece. Obrigado. Há vários relatos. Sim. Na página 38, fatologia.
Tá. A quinta linha, de baixo para cima. O labor de construção e manutenção do vínculo amoroso sadio. Aprofunda para nós, por favor. Sim, a gente já começa um pouquinho antes para contextualizar. A gente começou colocando a questão do mito do amor romântico, o que que gera as consequências, né? E a gente chega a falar, né, ó, a união de casal sendo happy end nas tramas ficcionais românticas, quando na realidade é simplesmente o começo. É aí que vai começar a história, né? Então, a coexistência realista após a decisão de juntar a escova de dentes. Quer dizer, às vezes o relacionamento é muito bom, cada um num canto. Agora, vai juntar a escova de dente, vai ficar aqui, ó, o desafio, o chakra, já coloca aqui. Carne, no, carne e osso, óleo nos olhos, poro a poro, chakra, chakra, trafar com trafar, né? E aí que a coisa começa a pegar. E aí vem o desafio de ultrapassar os malestares inerentes à vida cotidiana à noite. Então, o mito do amor romântico, às vezes, pode levar a essa distorção de que sempre é um mar de rosas. Então, gera muito essa questão que a gente colocou antes, o casamento, o vapt-vupt, a paixão, fast food. Tudo isso não fui eu que criei, não. Isso tudo tem... são cosmogramas que têm esses títulos aqui. Então, acaba aquele amor, a pessoa não tolera a frustração. Então, no primeiro trafar apareceu, a pessoa, então, não serve. Então, é outro. Vamos para o outro, porque o outro vai ser perfeito. E assim, não ultrapassa esse mal-estar inerente. As pessoas têm trafares, o convívio no dia a dia é difícil, não é? A gente tem problemas, cada um, né? Cada um tem as suas manias, os seus hábitos, e esse exercício da concessão, de exigência à concessão, de admiração, discordância, é justamente que vai fazer a ponte para a mega fraternidade, que é que a gente fala, que a dupla é justamente a ponte. Você começa ali a ampliar a sua rede de afetos. Então, começa o labor de construção e manutenção do vínculo amoroso sadio. Então, é um trabalho. Isso já falava lá na Arte de Amar. Quando ele fala a palavra arte no sentido de um ofício. Então, ele fala que as pessoas, às vezes, falam que acham que amar é fácil. O difícil é encontrar alguém amável, né? Isso eu falo num princípio. E que, na verdade, ele fala amar é uma construção, é uma aprendizagem. Então, não só individual, cada um aprender a amar, mas também amar em conjunto. Essa troca, essa construção de um vínculo mais amoroso e mantendo o sadio, né? Então, existe uma série de condutas, de limites que têm que ser respeitados, não ultrapassados, muita conversa. Tem até o verbete o Aristo, que ia entrar aqui, acabou que não dava para pôr 16. Eu fiquei numa dúvida, ele entrava, saía. Que essa é muito papo, muita conversa, para poder você construir essa, e manter isso sadio. Isso que eu queria dizer. E aí eu faço o contrário que eu tinha falado ali para o Lenor, né? A focalização excessiva no romance, desfocando das autoprioridades existenciais. Isso é um risco. Eu até coloco lá na taxologia, é aquele casal também que fica muito fechado nele mesmo. Então, ele se... Tem casal, eu já vi isso na Socim, que nem os filhos entravam, e criou um problema sério. Os filhos ficaram bem, a situação bem complexa. Era um casal tão era tão fechado, mas tão fechado nele, que nem o frio entrava. Então, eles abandonavam, só os dois. Então, acaba, e se a gente pensar nisso, até na questão de uma mini pro-ex, numa responsabilidade com essas crianças, imagina com uma responsabilidade de pro-ex. E aí a gente volta ao exercício do autodiscernimento afetivo e da racionalidade cosmoética aplicada ao companheirismo amoroso. E a libertação consciencial do jugo emocional e subcerebral, propiciando a vivência amorosa madura e evolutivamente prolífica para todos. Por que acontece? Se você fica no jugo emocional, aí você está ligado às paixões, né? Aquelas, as emocionalidades, as raivas, os pitis, essa velha desculpa da TPM, né? Até a gente colocou, foi colocada aqui no verbete anterior. Ah, não, eu estou de TPM, então aí vale tudo, né? Posso xingar à vontade que eu tenho um álibi. Obrigada. E, na verdade, ali você pode estar minando a sua relação, né? Adriana, então, eu queria dizer. Obrigada, Rosa, Adriana. Responde. Muito bem. Obrigada. Fala, Rosa. Página 38, laboratoriologia. Sim. Quer dizer, um contínuo do que você já estava falando. Sobre esse laboratório sociológico da dupla evolutiva, eu queria falar com você o seguinte.
pela sua experiência de dupla evolutiva, que eu não tenho, quanto mais você demorar assim, a juntar as escovas, vamos fazer assim, mais difícil para o lapidar ou fica mais fácil junto esse lapidar? Olha, isso aí cada casal que tem que ver, né, Rosa? Quando eu falei o laboratório da dupla evolutiva, aqui eu estava falando daqui do CAEC mesmo, mas dá por extensão falar o laboratório da vida a dois. Agora, essa questão, tem certas coisas que a decisão é do casal, não tem jeito. Tem até casais que dizem que vivem bem morando até dormindo em quartos separados, em casas separadas, apartamentos separados. Então, aí, cada casal que tem que ver. Para mim, isso não funciona. Para mim, Adriana, eu gosto de estar pertinho assim. Agora, sei lá, né? Mas cada um que tem que ver. Então, é difícil criar esse padrão, né? Eu acho meio difícil, mas se funcionar melhor assim, não sei, é difícil. Você não acha que é uma postergação de qualquer forma? A pessoa está postergando. Quando for experimentar é que vai ver realmente o que, aí, que é dupla, né? Rosa, cada casal decida. Tá legal? Uhum. Tá bom, obrigada. Adriana, aqui atrás, na página 38, Fatologia, linha número 8, de cima para baixo. Tá. A ficação e a fuga da intimidade. Como você vê isso nos jovens hoje em dia? Que está tão comum, né? Quanto mais ficação, melhor. É. A gente escuta aí da boca deles. Isso, aí tem que beijar tanto numa noite, né? Negócio eles fazem complicado. Competição, quem beija mais. Está bem promisso. É, coisa complicada. Foi até que eu peguei esse livro, né? Que foi o Ficar Com, que já está até desatualizado, porque ele já não é tão novinho assim, né? Que está aqui o Ficar Com. Que ela faz um estudo sobre essa... Deixa eu ver a data dele aqui. Ficar Com, está aqui na frente, ele é de 2001, né? Dessa década ainda, mas eu vejo como essa questão da fuga, vamos começar antes, eu estou tentando explicar melhor aqui, em função do livro que eu li, mas não só isso, ó. Se a pessoa, o que eu penso, se ela está vinculada, esse mito ainda está presente, porque gera o seguinte, se você acha que tudo tem que estar perfeito numa relação... Então, você vai ficar sempre, às vezes você fica frustrado, porque as pessoas não são perfeitas, aí tem um, tem outro, daqui a pouco fica essa busca multívola por achar alguém, e aí acaba gerando uma desilusão, às vezes. Então, a ficação, apesar dos jovens, pode ser um próprio problema dos jovens, de uma desilusão com essa questão também, né? Às vezes que os casamentos duram cada vez menos, e é um paradoxo, que ao mesmo tempo que aumenta o ficar com, a gente viu, aumentou 35% o número de casamentos no Brasil. A indústria do casamento, ela movimenta 10 bilhões por ano. Então, é muito dinheiro, ainda tem muito isso. Então, nesse livro Ficar Com, ele fala o seguinte, que no estudo dela, os casais mais velhos que ficavam, na verdade, ficar com, era uma tentativa de encontrar alguém, tá? Mas nessa juventude de hoje, pelo que eu vejo, a coisa está mais, o medo da intimidade, essa geração que é tudo rápido, é tudo assim. Então, eu não sei o que vai dar isso, teria que estudar mais a fundo. Mas até que ponto que eu estou colocando aqui, não deixa de ter um mito aí, né? Falta uma ideia maior do que é o amor realmente, um amor mais maduro. Que isso não é amor. Isso é o quê? É uma promiscuidade, é o quê? Por que eu quero fugir de ter uma intimidade com alguém? Que medo é esse? Quando você fala de amor, você acha que mesmo na adolescência tem como o jovem ter um amor verdadeiro? Ele consegue um relacionamento? O amor tem aí as duplas evolutivas, né? Tem muitas duplas que começam novinhos e constroem uma boa relação. Eu acho que o amor, e mesmo se não deu certo, troca de dupla, mas essa construção, essa visão madura de um relacionamento, ela pode ser desde nova. A gente tem aqui vários exemplos de pessoas bem jovens que elas estão construindo uma relação. Tem uma relação afetiva, sexual, que é importante, mas com aquele parceiro. E mesmo antes da questão de dupla, conheço várias pessoas que têm aqueles casais que, desde aquele namorado lá da escola, que vai indo, é muito bonito. Às vezes dá certo, ótimo. Se não deu, pelo menos a pessoa tem histórias de relacionamentos que ela foi tentando, foi tentativas, mas foi crescendo. É diferente de você estar cada dia com um ou estar com vários no mesmo dia. Isso aí não está formando ligação nenhuma. Você está fazendo o quê, né? Então, eu acho que isso aí requer um estudo bem mais aprofundado até. Ô, Adriana,
Parabéns, mais um verbete aí, né? Sei que dispara na frente entre os verbetógrafos. Eu queria saber, assim, como é que você vê os efeitos positivos ou negativos do Dia dos Namorados no relacionamento? Olha, eu acho que é difícil você criar um padrão, porque esse romantismo ele é importante. Até eu coloco o Dia dos Namorados aqui na indústria, né? Ele é usado, obviamente, pela indústria. Sim. Então, está aqui dentro da indústria da, do comércio, né? Do romance, perfeito. É, da indústria do romance. O Dia dos Namorados está aqui. Mas eu acho que é muito saudável e depende de como que aquele casal ele vai se relacionar, o que que ele valoriza, se ele gosta disso, se isso vai ser uma coisa afetiva, tem a questão do mimo energético. Então eu vejo que cada um é não entrar na onda, você pode participar disso sem entrar nessa fúria consumista. Então cada um decide. Eu tenho meu trato com o Mário, a gente não se dá presente, assim, oficialmente, não é obrigatório. Então o princípio da não obrigatoriedade de presente. Então, se ele quiser me dar, ótimo. Se eu quiser dar um presente para ele, eu sempre dou, né? Mulher gosta, né? Eu dou, mas eu não vou ficar cobrando. Se ele não quiser, não vai lembrar, não tem problema, não precisa lembrar. Meu aniversário eu aviso antes. Olha, ó, tá chegando, né? Meu aniversário tá chegando aí. Então, para que você vai ter esse estresse com pouca coisa, né? Para quê? Essa é a autêntica política não da precisa. Boa vizinhança, hein? Não precisa mesmo. E eu até ganho Natal também, não precisa. Até eu ganho bastante, porque ele viaja muito, sempre vem uma coisinha, né? Mas se ele encontrou, se ele viu uma coisa que ele achou bonitinha, ele traz. Também se não encontrou, sem estresse. Então, essa ausência de estresse me facilita muito. Uhum. Agora, cada um que sabe, né, Marilson? Então, você... eu acho que criar uma fórmula. Sim. Ah, não, cada um concordo. Que sabe o que eles gostam, o que eles sentem bem e vai em frente. Na verdade, vocês optam por uma não cobrança, né? Eu acho melhor, né? Porque você mais vai... saudável. O amor, ele mais não está vinculado a você, vai lembrar a data de não sei o quê. Não lembrou, lembrou, não lembrou, tá tudo bem. Isso. Eu lembro antes para evitar o estresse. A não cobrança, né? Não ressentimento. Então, acabou, não tem estresse. Tá, obrigada, simpático. Valeu. Então, eu acho que esse jogo é cada casal que tem que saber lidar com isso, né? Adriana, aqui na página 39, na efeitologia, quinta linha. Você fala os efeitos da maturidade consciencial na autonomia afetiva desde a infância. Como é que você percebe assim, as características da criança já com autonomia afetiva? Bem, isso eu não me enquadro, infelizmente, nessa vida, quem sabe na próxima. Mas eu vejo que quanto mais a maturidade emocional daquela criança, você vê que ela é mais autônoma, ela não vai, por exemplo... Se ela entra numa família, às vezes, que é mais disfuncional, aquilo não vai afetar tanto como afeta a maioria das pessoas mais imaturas, entendeu? Então, a gente vê que isso é muito importante, porque essa carência afetiva, às vezes, cronicificada, que às vezes lá da infância, a psicologia fala, né? Vai gerar aquela, de repente, ansiedade por ter um parceiro ideal, uma série de coisas que podem vir depois. Uma ansiedade de encontrar o parceiro. E quanto mais maduro nós formos, mais a gente consegue sobrepairar esses contextos. Você não vai, não é que você, essa autonomia não quer dizer que você não vai se relacionar afetivamente. Mas você não é tão dependente, não se coloca nessa posição tão de vitimização afetiva em relação às pessoas, tão vulnerável em relação. Era isso que eu queria colocar aqui. Professora, sim. Aí na fatuística, no final da segunda linha, a promiscuidade pensênica. Tá. As fantasias sexuais poluindo o sexossoma. Expande isso aí um pouco, em termos de consequências de um modo geral. Tá. Primeiro a gente começa com o holopensênio obnubilado pelos devaneios amorosos, né? Então, essa pessoa, aquele que fica... Até naqueles momentos é apaixonite, né? Você pensa na pessoa o tempo todo. Mas depois, se a pessoa fica só nisso, e às vezes até do amor, tem o amor platônico aqui, né? Que é aquele amor irrealizado, ela está perdendo o tempo dela. E depois a gente coloca a promiscuidade pensênica nas fantasias sexuais poluindo o sexossoma. Isso é uma ideia que é dos 600 experimentos que a gente colocou aqui na forma de pensinologia. Por que que acontece? Hoje até se coloca muito a questão da internet. Tem muitos casamentos acabando por causa da internet. E até a gente coloca, que eu fiz questão de colocar um cosmograma, que fala assim, traição virtual. A nova modalidade de infidelidade é pela internet e tumultua a vida dos casais. E tem um segundo que eu coloquei, sobre o código de infidelidade. O novo código de infidelidade.
Então, é o que está se pensando hoje, em 2006, né? nessa edição. Fazer sexo virtual com gente desconhecida é traição? A internet está forçando jovens casais a repensar as regras da relação e até estabelecer acordos mais permissivos. Tá. E aí, se você está pensando, se nós falamos em energia, nós falamos em PC, a gente sabe que nada é inócuo, né? Que essa fantasia, que essa que pode ser muitas vezes uma questão virtual, não tem o toque físico, mas pode ter até evocação pensênica, você compra uma revista de mulher pelada, você está fazendo evocação, e isso tem um preço. Você vai criar fantasias sexuais e você pode estar puxando o assédio, vários assédios para você, e está poluindo esse seu sexo chakra. Na hora que você vai ter a sua relação sexual com a sua parceira, o negócio está mais sujo. Então, essa alcova já não é mais uma alcova brindada, é uma alcova contaminada, que tem o verbete que pode clarear melhor. Então, é isso que a gente tem que... Eu quero ressaltar aqui, porque senão as pessoas podem pensar, como está dizendo nesse artigo, não, mas não tem contato físico. Está tudo bem, é só uma brincadeira. É, e a energia? O que está por trás? Então, é isso que a gente estava querendo colocar, porque a gente fala depois, né? O adultério pensênico contaminando o óleo pensênico da alcova, que eu queria dizer a questão da alcova contaminada. Obrigada. Adriana, oi. Aqui na página 40, em exemplologia, quando você coloca aqui o mito do amor romântico implícito, a convicção íntima de haver parceria amorosa perfeita, você acha que ainda pode ser mito a questão da gente, muitas vezes, associar ou querer, né, desejar, almejar a construção da dupla para que essa construção gere uma produtividade e alcance da ProEx? Você acha que por trás disso ainda pode haver essa questão ainda de que quando eu estiver fazendo associada à dupla mesmo, essa produtividade vai estar melhor, vai ter o completismo? Olha, a gente pode pensar o seguinte, obviamente a dupla vai fazer sinergismo, isso é um fato, não adianta tampar o sol com a peneira, né? Se você faz o trabalho e você tem uma dupla harmoniosa, isso vai ser sinérgico, seus resultados podem ser potencializados, tá? Agora, o fato de você não ter dupla não quer dizer, então, que você não vai fazer um trabalho prolífico. O que a gente queria dizer aqui com a questão desse amor romântico aqui é porque aí cada um tem que estudar com você mesmo, né? Porque o explícito é essa questão de alma gêmea. Eu acho que é muito difícil alguém admitir que acredita em alma gêmea, né? Pode ter um ou outro, não, mas isso aí também... Mas o que tem ainda enraizado? Então, essa parceria amorosa perfeita que eu estou colocando não é no sentido de, exitosa. É a perfeita no sentido de idealização. Então, é aquela... Eu coloco aqui em algum lugar, aqui, a amalgamação romântica. O parceiro com a parte faltante. O paraíso emocional encontrado no amor correspondido. A demanda pela compatibilidade integral, física, emocional e intelectual. E pelo ajuste natural e imediato das personalidades, sem haver rusgas. O ideal do amor chegar pronto e desenvolver-se sem esforços. Eu acho que isso é essa ideia que eu queria colocar. Porque se a pessoa tem essa ideia dessa parceria perfeita nesse sentido, eu acho que muitos de nós já superou isso. Como é que você vai começar a pegar uma pessoa de carne e osso? No primeiro problema, isso até se diz aqui, né, na internet e nos livros. Frustrou, a pessoa não aguenta, não, então vou procurar outro, isso aqui não presta. Na primeira situação, no primeiro rusguinha, na primeira situação que não deu certo, vamos bolar para frente, vamos procurar outro. É isso que eu queria dizer. Tá claro? Tá claro, sim. Eu só estou pensando aqui como seria, então, assim, a gente não pensar em perfeição, mas em aferição de êxito na construção da dupla para que não haja essa transferência de idealização do amor perfeito e, de repente, muda conceitualmente, mas intimamente ainda tem esse desejo de perfeição nesse encontro, sabe? Como aferir esse êxito dentro da ProEx na dupla? Eu acho que é a ideia de... realista mesmo, de interassistência. A dupla evolutiva, ela é, antes de mais nada, um veículo de interassistência. Vocês estão ajudando um ao outro para vocês dois conseguirem, eu coloco aqui, né? Buscando o completismo a dois. Né? Que a ideia é que os dois consigam seguir bem. Agora, cada um que tem que fazer a sua pesquisa e ver se ainda tem esse tipo de idealização amorosa. Então, eu acho que é tanta pressão
que a gente tem que todo mundo pesquisar, eu me pesquiso também. O que, que tem? Que tipo de exigência que eu ainda faço ao meu parceiro, ela está fundamentada em quê? Por exemplo, como eu brinquei a questão do presente, a gente chegou a esse consenso. Mas por quê? Se você começa a ficar chateado toda vez que ele não te dá um buquê de flores, porque até essa ideia de estereótipo, né? Então ele tem que vir com aquele buquê, até que ele já dá de vez em quando, né? Mas muito raro, e tem um momento certo, né? Por exemplo, quando eu fiquei 45 dias fora, que eu tinha uma pessoa estava doente, eu tive que ficar fora. Quando eu cheguei, ele estava lá com um buquê de flores lá em casa. Bonito, foi um ato espontâneo, natural, naquela coisa, tem obrigação de dar um buquê de flores sempre. Então, é esse jogo que a pessoa tem que ver. Se eu estou exigindo alguma coisa do meu parceiro, isso tem alguma coisa lá no fundo ainda de mito, que eu estou, algum estereótipo ou não? Isso é realmente um limite que eu quero colocar. Aí cada um tem que fazer com um parceiro. Eu não vejo fórmula, não. Sou voluntário aqui no Rio de Janeiro há um ano. Desde então, meu casamento começou a dar errado. Muitas brigas. Minha esposa tem ameaçado a se suicidar. Estamos separados e ela insiste em uma reconciliação. Já tentamos uma vez e não deu certo. Decidi desistir desse relacionamento. Estou tomando a atitude errada? Deveria persistir mais um pouco nessa relação e ajudá-la? Olha, você que tem que ver isso aí. Você já fez, você está com consciência tranquila? Você já fez tudo o que você podia? Então é a decisão que você tem que tomar junto com seus amparadores, né, professor? O que você acha? Uma pergunta tem boa ver, é a seguinte, amanhã se ela suicidar, você vai ficar com a consciência pesada? É, exatamente. Conseguiu em fazer efeitologia, tudo? Página 39, primeira linha. Poderia comentar os efeitos do holopensene, da sua simpatológica na atração sexual, na escolha amorosa? Olha, isso a gente pode ver até na questão, atração sexual é só ver, eu coloco aqui em algum lugar o homem e a mulher da moda, né? Você vai vendo que vai mudando. Tem até recentemente nas revistas umas fotos da Marilyn Monroe, que ela é considerada até... É um corpão a mulher. E hoje ela é considerada cheinha, né, pelos meios. Eles falam, né, fora dos padrões, porque não tem aquela perna de jogador de futebol, né, que está na moda agora. Então, e colocaram, na revista está colocado isso, que ela está fora dos padrões. Eu falei, caramba. Então, é esse... Então, muitas pessoas vão ter essa atração sexual em função desse modismo. Então, o modismo agora é a mulher popozuda, ou é a mulher assim, ou é a mulher assada. Então, tudo é uma pressão do holopensene na escolha amorosa e no entendimento da relação afetiva. Então, como que eu vou escolher esse meu parceiro? Em função de quê? Eu vou escolher em função de que padrões? É esse padrão de beleza ou esse padrão de sucesso? Então, o sucesso é ter $1 milhão. Então, o meu parceiro tem que ter $1 milhão, seja lá qual for a cultura, qual for a sua sim. É isso que a gente queria colocar, que há uma influência para quem não está muito ligado. Professora Adriana, fatologia, página 38, quarta linha, de cima para baixo. A desilusão amorosa anunciada. Poderia ampliar esse fato com exemplo, por favor? Sim, olha só, a gente está colocando, começa com o ideal do amor romântico na sociedade ocidental. Lembrando que a sociedade ocidental, tá? Apesar do mundo global que ainda existe a cultura do casamento arranjado, que é outra história, né? As convicções arraigadas e inquestionáveis sobre o amor. O valor hiperinflacionado do romance, considerado condição sine qua non para a vida feliz. O final feliz ansiosamente aguardado. O ato de colocar todas as fichas afetivas na representação fantasiada de alguém. Então, você não acaba, muitas vezes, nesse amor romântico, é a idealização. Então, aquele par perfeito que eu quero, tem que ser moreno, olhos azuis, de preferência com uma boa conta bancária, médico, talvez, ou engenheiro, sei lá. Então, você cria aquele estereótipo e você coloca todas as fichas assim. Então, a gente coloca depois. É uma desilusão amorosa anunciada, porque você não vai encontrar essa perfeição. Então, não tem essa pessoa. Só se você conseguir ser dupla de um serenão, né? Mas aí eu acho que você é uma pessoa muito sortuda. Fora isso, não vai ser tão fácil. E aí, o que acontece? Se você está esperando tudo isso e não vai encontrar, é a desilusão anunciada. Aí começa o estouro da ilusória bolha de felicidade ao contato com as luzes da realidade. O primeiro trafazinho que apareceu, o negócio aí, a pessoa vira do príncipe e vira sapo imediatamente. Dizem que a lista dos bons partidos vale 1 milhão.
É. Só a lista. Pois é, e mudou, né? Porque antigamente, eu falei até médico, mas isso eu acho que tá meio ultrapassado. É. Porque hoje em dia, o Hit é jogador de futebol, na maioria dos casos, né? Essas celebridades todas querem jogador de futebol. Então, quer dizer, vai mudando o homem da moda, né? E a mulher da moda. É a chamada mulher chuteira. Ah, é a Maria Chuteira. É. Agora aqui, Codigologia, página 38, primeira linha. O Código Social de Conduta Amorosa. Poderia ampliar esse código com exemplo, se possível? Tá, eu coloquei aqui três códigos, né? O social da conduta amorosa é para dizer que, dependendo da sociedade, há condutas nessa relação afetiva, que vai desde uma conduta pública, né? Tem locais que você não pode beijar o seu companheiro na rua, senão você vai preso lá, nos países árabes, né? Tem uma série de coisas. E, então, como que essa conduta amorosa, como que se conduz? Então, o parceiro tem que fazer o quê? Ele vai pedir o casamento para o pai ou não vai pedir o casamento? Isso está meio desatualizado, mas será que tem cultura, ainda tem assim? Então, como que esse código, como se deve se conduzir uma relação afetiva em relação àquela sociedade que você está envolvido? Isso tudo é um fato. Outro, o código de etiqueta afetiva. Até o professor Everton falou um pouco ontem, né? Como que é uma etiqueta afetiva? Você não vai ficar falando da sua ex ou do seu ex o tempo todo. Então, existe códigos de você lidar com a relação afetiva também. O que que você vai falar, o que que você não vai falar, como que você vai lidar com essa relação. E, por último, nessa linha, o código amoroso particular do casal íntimo. Quer dizer, cada casal ele tem um código que vai desde o vocabulário afetivo, das palavras, até do que você faz, o que você não faz. Então, como que você vai viver no dia a dia, o que vocês podem fazer, o que não podem fazer, tudo isso é construído. Assim como tem os vários códigos, tem até o código duplo de cosmoética, é o nome dos dois mesmo, do casal íntimo. Como é que a gente faz? Como é que a gente se relaciona? Como é que a gente vai lidar com essa vida em conjunto? Então, eram esses três códigos. Desde o social, que é maiorzão, a questão da etiqueta afetiva, que também é social, mas é mais restrita, quer dizer, no relacionamento a dois, até a questão do bem restrito mesmo, é do casal, que é o único, cada um vai criar o seu. Na 42? Sim. Na indústria, o item 4... Esse primeiro item, a máquina de reparar amores infelizes. Você poderia falar dessa máquina para nós? Isso aqui é até uma expressão essa é uma expressão que eu peguei do livro do Jurandir Freire, que é esse aqui, ó. É esse foi difícil encontrar, ele está esgotado. Sem fraude nem favor, estudo sobre o amor romântico. E ele é um psicanalista, e no livro ele faz essa expressão que eu peguei de lá, a máquina de reparar amores infelizes. Todas essas indústrias eu não criei, tá? Todos esses nomes existem se você colocar na internet. Então, é justamente isso. Como os amores também eles nem sempre dão certo, existem toda uma máquina. Para isso, então, aulas de conquista e sedução, estratégia de marketing amoroso. Tem um livro que eu coloquei também aqui, ó, que eu coloquei na... Não é o livro eu não tenho, eu coloquei a indicação, né? Marketing do Amor, psicóloga americana une estratégias de negócio e de conquista para conseguir marido em até 18 meses. Então, está um livro aí no mercado. Então, é tudo uma indústria, né? Se você olhar, tem vários títulos, né? A Mulher de Negócios, é Como Conseguir um Homem Não Sei Quantos Dias. E tem até a questão de apelar para astro, apelar para simpatia, carta, tarô. E tem até, eu não coloquei aqui, só insinuei, né? Que fala assim, a tentativa de trazer o amado de volta a qualquer custo. Pelo menos durante muito tempo lá no Rio, sempre você ganhava um bilhetinho, né? Traz o amado de volta em 15 dias, em 10 dias, essas coisas assim. Sete dias. O negócio é 7 dias. É 7 dias. Quer dizer que inclui, então, essas medicações para o mal de amor tudo, também. Entra tudo. Aí entra desde a medicação, o aconselhamento matrimonial, o livro de autoajuda. Lembrando que essas indústrias aqui, elas são neutras, tá? Eu estou dizendo só que ela lucra direto ou indiretamente com esse mito. Tá? Não estou dizendo que é patológico. Desde o consultório do psicólogo, você vai porque você está com problema de amor, que é positivo. Então, na verdade, a gente está colocando tudo que está sendo movido em função que tem um mito do amor por trás, não só, mas que também o mito do amor do romântico está contribuindo de alguma forma.
41. Na 41, no segundo item, você fala as queixas do outro naquilo insuperável em si mesmo, tá? Na terceira linha. Sim. É, isso às vezes é bem comum, né? Você pode falar disso. É o amor credor que eu chamei, né? É, isso também eu estou colocando como por base tem a questão de um mito e de utopia, podemos dizer, afetiva, né? É o estado emocional, o bem-estar e a autorrealização atribuídos à performance do parceiro. Então, aí tem muita cobrança, né? Se você não está bem, é um problema. Então, não, eu não estou bem. Então, você tem que obrigar o outro, ele tem que estar. Tem que ser completista, tem que ser, de preferência, desperto. Você está cobrando que ele. Então, se ele for assim, também, eu estou bem. Então você está jogando no outro. É uma cobrança, é um credor, né? A responsabilização do amado pelas próprias mazelas. As queixas no outro daquilo insuportável em si mesmo. Isso é comum dentro da psicologia, mas a gente vê também dentro da consciência-terapia e outros locais. Quer dizer, aquilo que você não aguenta em você é o que você mais se irrita na outra pessoa. A irrealização pessoal inculpada ao parceiro. Então, com isso, a pessoa acaba... Ah, não, então se eu estou mal, a culpa é do parceiro. Então, vou pegar outro. Enquanto a verdade, às vezes, quem está insatisfeito com a própria vida é a pessoa. Seja um homem ou uma mulher. Então, se ele está em melim, então ele vai olhar para o lado, a culpa é do parceiro. Não, às vezes não é o parceiro. Às vezes o parceiro ele pode ter, nem estar na concessiologia, mas ele está fazendo, às vezes, o máximo que ele pode. Ele está até já no extra. E você está insatisfeito com você e acaba jogando a culpa. Então, eu vou pegar um outro parceiro porque a culpa é dele. Então, isso pode acontecer. E aí, a gente colocou as mensagens, né, que a gente relacionou. Você me faz feliz. Isso tem muito em música, né? Você me faz feliz. Quer dizer, você que me faz. Se sai você, você é o sol da minha vida. Então, se você saiu, a minha vida vai ser uma escuridão, né? E o pior, você é a minha vida. Então, acabou, né? Tudo isso é música, gente, está ali, é só procurar. Estou suspeitando de estar com algum grau de depressão. Comecei nessa semana tratamento psicológico, cognitivo comportamental. Mas os resultados demoram a aparecer. E estou com medo de isso me prejudicar ainda mais do que já prejudicou profissionalmente, socialmente. Tenho 35 anos, moro sozinho e sinto-me encurralado pela circunstância da vida, sem forças e com vergonha de mim mesmo. Quero muito melhorar e aproveitar do melhor jeito possível essa atual existência. Por onde começar? Olha, investe nessa terapia. Você começou há uma semana. Então, não cobre também efeitos em uma semana. Invista nisso. Se você já está procurando ajuda, vamos ver o que vai poder te ajudar. Eu acho que você já está procurando. Então, agora mantenha firme aí. Eu acho que vai estar tudo certo. Me casei há pouco tempo. No início, achava que era o amor verdadeiro. Nos dava muito bem, em todos os sentidos. Começamos a nos desentender e a brigar. Mesmo amando muito ainda, resolvi me separar. Ele não aceita a separação e me pede para voltar. Fico muito indecisa, tenho medo de estar acabando com um relacionamento que poderia dar certo e realmente ser a minha dupla. Penso em deixar isso para ser resolvido em uma próxima vida, mas acabo sofrendo com o sofrimento dele. Sei que ele é uma pessoa muito boa. Pode me falar alguma coisa? Olha, você vai ter que tomar uma decisão. Tem até a gente coloca aqui na enumerologia o amor ioiô, né? Então, isso é colocado também, tem aí, você pega na internet, o amor ioiô e é indefinição consciencial. O amor ioiô é aquele, né? Você vai e volta, e vai e volta. Fica separado 2 anos, volta, fica 2 anos, fica separado 2 anos. Então, é uma indefinição. Então, você que tem que tomar a decisão. Vale a pena? Faz uma lista. Essa pessoa vale a pena investir? Se for investir, vai trabalhar energia. Se começou a brigar muito, veja se não tem assédio no meio, passa os desassédios, entra na conciliação. Agora, só você que vai poder definir o que você quer. Agora, uma vez definido, o ideal é manter essa definição. Senão você vai ficar vai e volta, não é bom para nenhum dos dois. Meu cardio chakra parece acorrentado e fechado com cadeado, assentado em uma zona de conforto. Até confortável nessa minha condição solitária. Teria alguma receitinha para expandir o cardio chakra? Olha, a receitinha.
Não. A receitinha é você procurar uma terapia, uma consciencioterapia, que vai te ajudar a você entender melhor isso e superar isso aí, enfrentar essa situação e superar. A evolução, ela é conjunta. Lembra disso. Poderia comentar a possibilidade do envolvimento afetivo com assediador ou assediadora de retrovidas e achar que isso é amor romântico na dupla evolutiva perfeita? É, isso aí entra na síndrome da ectopia afetiva, né? Tem até, eu acho que é, não, é na outra, no outro verbete que eu coloco, é a síndrome da ectopia afetiva aplicada à multidimensionalidade, que é justamente isso, é você ficar com um relacionamento afetivo com uma consciex assediadora. Isso é péssimo, né? Você é consim nesse momento. Então, procure uma consim para se relacionar bem. Meu esposo praticava traição virtual e quando começou os estudos na Conscienciologia, ele resolveu me contar sobre isso. Fiquei muito magoada com as revelações e não tinha mais confiança nele. Todas as vezes que via na internet, achava que estava me traindo. Tivemos muitas brigas e todas as vezes me defendia atacando a ele. Isso nos levou à separação. Isso pode ter assédio por causa dessa energia toda que ele buscava nessas traições? Sim, eu acho que isso aí, obviamente, isso entrou na história aí. Agora, também tem uma coisa que você, de alguma forma, não conseguiu superar, não conseguiu perdoar e não conseguiu restabelecer o vínculo de confiança. Isso é muito sério. Aí você tem que ver, você não restabeleceu esse vínculo de confiança porque ele realmente estava reincidindo ou ele já tinha realmente superado, passado por isso e você que não perdoou. Isso só você que está dentro da relação que vai poder saber. Os chats têm acabado com um monte de casamento. Está dizendo aqui muito casamento. E tem poluição? Tem. Agora, se você quisesse reatar, você teria que ver a pessoa quer realmente mudar. Você tem condições de restabelecer o vínculo de confiança? Só você que vai saber também. Estou solteiro, sinto falta de uma dupla, contudo já tive duas relações fracassadas, devido às minhas escolhas baseadas nas imaturidades. A última relação cheguei ao fundo do poço. Sinto estigmatizado devido a essa experiência. Estou inseguro em ter algo com alguém, contudo sofro assédios constantes. Lógico, devido à minha carência afetiva sexual, necessidade de bicho homem. As pressões são intensas. Não quero aproximar de ninguém devido somente a essa carência. Pensenize em algo mais sério e assistencial. Como devo posicionar-me? A interferência do amparo, baseando-se que seja o melhor para todos? Eu acho que sim, começa a trabalhar suas energias, se engaje em algum trabalho que você se realize, veja o voluntariado, seja o que for, vá trabalhando, vai se engajando, trabalhando suas energias e condutas e exceções que você pode fazer para acalmar um pouco aí a sua questão de carência sexual, por exemplo, masturbação e outras coisas que vão te ajudar a você se manter até você encontrar a parceira ideal. Mas você vai encontrar como? Ideal no sentido de uma companheira, né? Vai fazendo o que você tem que fazer. Vai seguindo em frente. Não se paralisa com isso. Trabalha energia. E as pessoas são diferentes de muitas pessoas no mundo. Então, você não pode generalizar porque você teve alguns relacionamentos de insucesso que sempre vai ser assim. Talvez as suas escolhas não foram tão adequadas. Isso que você vai ter que analisar. Será que você estava escolhendo pessoas boas para você ou não? Então, isso aí entra num processo de autorreflexão. Sim. Sim, diga lá. Eu gostaria que você comentasse, por favor, o item 11 da página 41. Tá. Os rompimentos causados pelas artimanhas assediadoras da consciex ex-amante. Sim, porque a gente está falando aqui da obcecação romântica, né? Que é o amor intrusivo, é o monideísmo quanto ao parceiro, a vampirização energética, as perseguições, intrigas, mentirarias, traições e egoísmos alegados por causa do amor.
E só você vê uma novela que é assim, né? A pessoa, por causa do amor, ela faz e acontece e cria uma série de artimanhas, de brigas, de intrigas, dizendo que assim ela vai separar aquele parceiro que ela julga que é o amor da vida dela. Então, por amor, ela cria uma série de desamores em torno, né? E aí a gente pensa, se isso é no intrafísico, se isso ocorre aqui, como que não vai acontecer? Imagina um assediador apaixonado, o que não pode fazer? Né? Se o assediador intrafísico, ele já cria tanta intriga, imagina os assediadores. É isso que eu queria colocar, eu quis fazer a questão extrema. Então, é aquele ex-amante lá de outras vidas que fica aqui não deixando a pessoa, às vezes até tem uma relação afetiva mais madura, ele vai lá e entra para trabalhar. Então, aí, às vezes, entra nessa questão... É a própria energia da pessoa, dela não alimentar isso, até que certo ponto ela pode estar alimentando essa relação doentia, né? Todo heteroassédio tem o autoassédio. E entra também o parceiro. Se ela encontrar um parceiro forte, acaba não tendo espaço para esse assediador atuar e ele também vai. Então, eu já vi acontecer esse tipo de desassédio também. Quer dizer, acaba o parceiro, como ele não entra na onda, ele não deixa que atrapalhe. Mas aí você não vai esperar, então eu vou ficar aqui esperando que eu entre alguém que dê conta, né? Aí virou a síndrome da Cinderela, não. Vou trabalhar as energias, ver o que eu posso estar me linkando com esse tipo de consciência, cortar isso, não quero mais, acabou, e se abrir aí para construir um relacionamento, né? E lembrar que a maioria chega a sapo, príncipe é muito difícil chegar a príncipe, né? Chega aquela pessoa... precisando de assistência, né? O Mário fala muito nos cursos dele, é muito sério, né? Você olhar e ver em que eu posso ajudar essa pessoa. Em que eu posso ajudá-la. Então, essa visão já muda tudo. Mesmo que ela não fique comigo, não importa. Está interessado em alguém, né? Quer falar isso, Mário? Você que fala isso nos cursos. Está interessado em alguém? Começa a ajudar essa pessoa. Mesmo que ela não fique com você, ajuda. E, às vezes, pode ter uma grata surpresa. Sim, pode falar? Eu acho que o microfone está ligado. Não está funcionando. Sim. Bom, demasiado. Argumentologia. Não sei se você falou, porque eu he chegado mais tarde. Dentro da indústria do encontro, eu não sei se você falou, sobretudo nas redes sociais, todas essas formas de conhecer outra pessoa. Isso. Porque realmente, dá igual aqui em Espanha, a partir de uma idade mais difícil. Encontrar pessoas que podem ser companheiros ou não. Sim, sim. Ou amigos, simplesmente, sim. Não? Mas isso é difícil. Em um povo mais pequeno, também. Então, claro, é realmente vendo do ponto físico e intrafísico, não? Tentar pegar amigos que podem ser ou não, depois companheiros. Por essas redes sociais que abundam tanto, essa indústria que você pôs aqui, isso, no mito do amor romântico, não? Essa indústria que realmente só eu acho que põe as pessoas sem discriminar, aí vai de todo, não? Daí minha pergunta com respeito ao intrafísico também, não? Porque quando você conhece uma pessoa que não sabe nada em absoluto e además não sei, que as percussões também pode ter. Não sei se isso é uma opção ou realmente é uma opção que não é muito válida. Não? Olha só, como eu falei, essas indústrias, elas até certo ponto, elas são neutras, né? Por exemplo, a indústria da aparência, você vai se cuidar, você vai tentar ficar bem apresentável, mas existe todo mundo lucrando em função disso, isso a gente está colocando. Então, a indústria do encontro, o balcão do amor, as empresas especializadas em procurar o companheiro. Isso até tem uma reportagem aqui
que está cada vez mais usado isso, porque as pessoas estão sem tempo, elas trabalham demais, estão sem tempo de encontrar um companheiro, então elas delegam para alguém procurar para elas. Então isso acontece. Tem aqui um cosmograma aqui falando sobre isso. Mas independente disso, eu acho que cada um tem que ver o caminho que tem que fazer, mas com muito cuidado, porque essa questão de rede social, você não está vendo a cara da pessoa, você não está vendo quem é. Tem muito homem casado falando que é solteiro e vice-versa. Mentem uma série de coisas. Então, eu coloco aqui as mentiras, né? Os perfis falsos presentes na internet. Os divórcios causados pelos romances virtuais. Então, se a pessoa ela quer usar esse tipo de coisa, tem até relatos em revistas, né, que põe que a pessoa casou em relacionamento. Pode ser, mas quer fazer isso? Tenha muito cuidado, tenha muito critério. Sabendo que a questão da energia está no meio, isso é muito complicado. Agora, cada um vai poder avaliar o que é melhor. O que eu vejo mesmo na construção de um relacionamento é importante o contato mesmo, o convívio, né? Às vezes você conviver e ir para diversos ambientes, às vezes você, onde você menos espera, você pode encontrar uma pessoa interessante, aí você vai conversar, e conversa vai, conversa vem, daqui a pouco você vai vendo que ali pode ter um futuro, ou não. Agora, é difícil falar, ah, então todo caso desse é negativo? Não sei, um percentual grande é, mas existem casos positivos. Agora, cada um tem que ter muito discernimento antes de tomar uma decisão dessa. Aqui na página 42, eu faço uma argumentação, né? Então, eu começo falando da questão do ideal do amor romântico, ela propicia distorções no entendimento da parceria afetiva. Por isso que é importante, que eu vejo que é importante falar desse tema. É justamente para a pessoa ver isso de uma forma mais madura, começar a estudar isso, nós todos estudarmos, porque todos nós estamos sujeitos à influência desse mito, né? Todos nascemos na sociedade, desde criancinha, toda essa pressão, né? E a gente chega a colocar que a vivência do amor romântico mútuo, genuíno, estável e teático, ele constitui um importante aprendizado afetivo embasador da aquisição do senso de mega fraternidade. Então, ele é a ponte. Agora, a questão é desde que ele seja maduro. E não é só a Conscienciologia. Tem vários casais que vivem muito bem a vida inteira, sem saber da noção de dupla, num processo de parceria mesmo. E aí, só que aí depois a gente entra a dupla. A técnica da dupla, ela vai ampliar essa compreensão sobre os propósitos da escolha e da formação da união amorosa. Então, ela ainda vai aumentar ainda mais. Então, você vai olhar outros critérios. Você pode ser que você pode escolher não aquela pessoa que tenha mais afinidade, mas, de repente, aquela pessoa que você vai assistir mais. Então, ela já muda. Todo o foco da dupla evolutiva, ele já vai expandir mais. Ou qual é aquela pessoa que nessa minha vida vai constituir um sinergismo maior para que nós dois possamos fazer um trabalho mais sério. Porque afinidade a gente tem com muita gente, já viveu com muita gente, né? Quantos ex-maridos, ex-esposas, né? Quem foi homem teve ex-esposas, né? Ex-esposas, ex-maridos nós já tivemos, né? A questão é, nesta vida, quem é o mais produtivo para ambos, né? Ou quem eu posso ajudar? Então, isso muda. A dupla evolutiva, ela vai ainda... Todo esse processo de parceria que já é falado na ciência convencional, né? Como que é? Aí eu coloco aqui várias coisas, né? Reciprocidade de investimento afetivo, convergência de valores e intenções, apoio e conforto emocional, atmosfera de respeito, sinceridade, interconfiança, bem-estar afetivo, admiração mútua, esclarecimento recíproco, extensão desse amor para outras pessoas, que no caso, na ciência convencional, muitas vezes é os filhos, né? Ou até tem pessoas que são profissionais, grandes profissionais, que passam esse amor, essa situação, ela expande. E a dupla, ela vai mudar isso tudo. Aí eu termino. A lucidez quanto aos aspectos do mito do amor romântico permite a mensuração realista do papel da dupla evolutiva na Proex, na Massa Proex. Eu acho que isso que é o mais sério. Da gente pensar, todo mundo aqui. Falta um minuto.
Adriana, Edjão aqui. Você assistiu anteontem o Jornal Nacional? Eles estavam falando algumas estatísticas. Inclusive, eles estavam falando que 2010 cresceu mais de 30% o número de divórcios. E também cresceu muito o número de recasamentos. Então, esse é um dado interessante. Tem muito a ver com o que você está falando. É porque entende? O IBGE de 2010 diz que nessa década aumentou 35% o volume de casamentos. Mas tem que pensar que proporcionalmente o divórcio também. Pessoa casa, divorcia, casa. Foi esse ano. As pessoas já estão parando de casar também, né? Apesar desse aumento, tem muita gente optando por não casar. Mas aí, vamos ver. Nós vamos fazer, então, um intervalo no consultório sentimental. Pedimos, então, a todos, por favor, para desligarem os celulares e não teclarem os computadores na hora da megaforização. Obrigada.
Então, como é que foi? Engraçado, que agora eu entendo o que as pessoas falam. Eu tinha certeza que eu ia vir aqui hoje. Ah, é? E eu até olhei, uma hora eu vi a Patrícia levantando, assim, mexendo na pasta. Eu falei, eu ia falar para ela, não vai, porque tu vai lá embaixo comigo. Que ela já era ele tá aqui, como é pela primeira vez, né? Mas foi bem agradável a sensação de estar aqui. Eu senti uma... como se abrisse um redemoinho do meu céu da boca em direção pro corona chakra e subindo, assim, girando, né? E agora no final, e muita minha mão suando, né? E gelada. E agora no final eu tive uma descoincidência bem, acho que de para mãos, assim, porque eu senti as mãos bastante formigando e meio levezinhas, assim. Você está se sentindo bem agora? Muito bem, até interessante, porque é um ciclo, né, professor? Consegui emprego hoje, obrigada, chefe. E aí hoje eu venho aqui e ainda pensei, se eu não vou hoje, quando é que eu vou ir de novo, né? A vida. E você, como é que foi, Patrícia? Ah, me senti muito bem desde o início, eu estava tranquila, diferente da outra que eu estava. E mexeram muito com a minha cabeça, bem diferente, expandindo o fronto, o corona. Me sentindo muito bem. Tranquilo. Tá bom, tá bem agora. E meu chefe aí, como é que foi? Eu tô tonto até agora, assim, tô meio tonto, porque eu acho que eu nunca me concentrei tanto, nunca fiquei tão concentrado. E senti, assim, muita paz, muita tranquilidade. E engraçado que, mesmo com os olhos fechados, eu tava muito claro, muito, muito claro, assim. Acho que eu nunca também, sempre que eu fecho os olhos, fica escuro, obviamente, né? Mas ficou bastante claro, assim, e uma tranquilidade, assim, uma concentração que eu, talvez eu nunca tenha tido até hoje. Tão concentrado e tão... É de fortão, né? Precisa de ver essa tanta energia. Tanta tranquilidade. É. Sensação de tranquilidade também. É, né? Foi bom. Só uma observação, Valdo. Sempre, quando eu vinha participar, faz 4 meses que estou participando direto das mega euforização, eu sempre me colocava numa posição de doação de energia para ajudar no campo, né? Não, certo, assim, só para receber. Só que hoje eu estava numa condição de muita passividade, de falar, não, hoje eu vou receber. E assim, quando foi assim, ó, um instinto meio que de exteriorização, eu, não, calma, recebe, de aprender a ser assistida, né? Legal. Tá bom. Valeu, viu, gente? Obrigado.
Como é que foi lá? Quando eu consegui acalmar o Kaja Chakra um pouco, aí foi. Até então não tinha sentido muita coisa, não. Depois disso, eu comecei a perceber uma quantidade fenomenal de energia, assim. É, com uma característica de acolhimento, de envolvimento, de acolhimento. Uma coisa morninha, assim, de... É, que me provocou uma sensação de bem-estar e de reconhecimento. Eu reconheci aquela energia e mais ou menos de onde é que ela estava vindo. Você está se sentindo bem agora? Agora estou ótima. Ah, e você? Eu senti descoincidência rápida quando eu sentei aqui e uma espécie de uma pulsação. É, como se eu estivesse numa rede de balanço, sabe? Fazendo... Ah, é. Um link de ida e vai e volta, assim, de energia. É, depois, uma ausência de pensamentos, ficou uma tábula rasa mesmo, uma tranquilidade, uma calmia. E bem agora, para o final, eu senti uma puxada de energia pela região do umbilical chakra aqui, bem forte para o campo. E tranquilidade, bem-estar. Você está bem agora? Estou bem. E você? A nossa veterana. Eu estou mega euforizada. Olha, desde a rodada anterior, assim, eu senti uma pacificação muito grande, um max fraternismo, assim, muito bom. Mas na hora que eu sentei, que aí começou o cardiochagra, eu falei, gente, nessa vez também, mas é muito forte, né? Não teve jeito. Aí eu falei, não, deixa extravasar isso pelo coronochakra. Deseja... Mas aí veio uma sensação tão boa, mas tão boa, que a única coisa que eu pensava é que eu queria que todo mundo estivesse sentindo aquilo que eu estava sentindo. Eu acho que é só isso que a gente... Agora, o IPC hoje foi privilegiado. As duas rodadas foram de voluntários do IPC. E essa foi? Aqui é em homenagem à qualificação do SCP-2. Ah, então... Todas as três trabalham com a qualificação do SCP-2. Não, mas foi bom. Qualquer coisa, quando o povo ficar trabalhando aí com as energias, seria bom chamá-las para doadoras. A turma é boa. Ó. As três, fazer o trio de assistência aí. Mas vamos foi muito bom. Aí. Tá bom? Hora de obrigado, sério. Obrigada. Então, a saúde de vocês aí. Gente, eu entrego aí, então, a professora Adriana para vocês. Quem é que está com o micrófono? Como é que nós estamos? Adriana, na coloquiologia 37... na terceira linha, as borboletas no estômago. É. Eu não sei o que é isso. São as expressões ligadas ao amor romântico, né? Você nunca ouviu? Eu só fiquei com borboletas no estômago, assim, de emoção, quando vê o amado. Isso é poesia. O que mais, Arlindo? A fatologia, deixa eu ver que linha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a oitava linha de baixo para cima, bom, a união do casal sendo o happy end das tramas ficcionais românticas, quando na realidade é simplesmente o começo. Não sei se alguém já perguntou isso. Né? Eu tinha falado, mas eu falo de novo. Isso tem a ver com polinômio. Se olhar aquele primeiro polinômio, tem o plot do romance hollywoodiano no polinômio. Encontros, brigas, reconciliação, casamento, filhos. Então, é sempre o mesmo padrão. E às vezes, na maioria das vezes, termina no casamento mesmo. Não, às vezes assim, termina no casamento, depois põe umas fotinhas com os filhinhos no colo. E aí acabou a história ali. Então, a maioria dessas comédias românticas tem aquele várias intrigas, aí tem uma intriga, tem uma briga daqui, tem um triângulo amoroso, pá, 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 pá. Aí, pela pessoa se vê à primeira vista, apaixona.
no olhar. Aí eles têm alguns momentos juntos, que riem juntos, depois tem algum mal-entendido que eles se separam, e aí depois o que acontece? Depois do tempo do mal-entendido vai acontecer alguma coisa, geralmente no final, que eles se reencontram e acaba o filme. E aparece a fotinha ele com os filhos. Isso pode reparar que 8 entre 10 é nesse estilo assim. É o roteiro básico. E aí não mostra, apesar que tem filmes, né, que mostram essa questão da vida do casal. Mas estou falando aqui nesse pacote, igual essas histórias também que eu coloco aqui, né? É, Júlia, Sabrina, Bianca, que é ó, aqui na indústria do romance. Que, olha, vendem muito ainda. Ó, as revistas femininas, e aí tem aqui, que é os livros já estão, acho que não é na indústria do romance, onde está? Indústria da ficção, desculpa. Aí tem, ó, os contos de fada reeditados, é a mesma coisa, ó, o enredo centrado no par amoroso. Os casos de amor apaixonados, possessivos, ciumentos e mortificantes. Os roteiros assemelhados, repetidos exaustivamente nos folhetins melosos. Se você vê a novela da Globo, é a mesma coisa. A história é sempre a mesma coisa. A literatura, o cinema e o teatro, água com açúcar. Os contos de fada reeditados. As comédias românticas, as fotonovelas. A novela agora não está muito em voga, né? Isso foi mais, há muito tempo. As séries de romances periódicos com nomes femininos, que aí entra essas três. É sempre assim também. Aí termina, aí dá um beijo e acabou. É bem água com açúcar mesmo. Acabou o negócio. Agora, na elecologia, a terceira linha, esse grupo Mada e Mulheres que Amam Demais. Você tem, isso tem até um livro que foi colocado aqui, que eu coloquei. Esse está em edição, o meu é antigo, que eu pus a data do meu, mas ele tem edição novíssima. Eu olhei, vários desses aqui estão bem reeditados, que é Mulheres que Amam Demais. Como vencer sua dependência do homem errado e mudar para melhor. A questão é, então tem esse grupo Mada, que são essas mulheres dependentes do amor, né? E o que eu questiono aqui é porque tem muitos casos, você vê até em Cosmograma, que por amor, você vê o que elas fazem. Elas destroem o carro. Há pouco tempo teve uma história assim na mídia, né? Que era um jogador de futebol e a moça, ela só destruiu o carro dele, assim, por ciúme. Então, destrói carro, faz as maiores, as queima a roupa do cara. Então, isso por amor. Então, eu questiono que amor é esse. Então, amam demais mesmo, né? Que amor é esse? É o amor posse que a gente coloca aqui, né? É meu. Amor possessivo, a tragédia amorosa, o apego doentio, a vida não concebida sem a posse do dito ser amado. Porque aí eu questiono se é amado mesmo, né? Os dolos causados na fúria ciumenta. Isso ainda aparece hoje na mídia, tranquilo. O crime passional, aí já vai para o extremo, né? Que também, infelizmente, acontece. Há pouco tempo teve aí vários casos, né, do menino que adolescente que foi lá e matou a menininha, ela separou, vai lá, toda hora tem isso, né? Vê o caso, aí separou, o homem fica inconformado, vai lá e mata a moça. E geralmente, às vezes, adolescentes. As agressões, homicídios e os suicídios sob a alegação de amor. Mensagens, não sei viver sem ter você. Se não for meu ou minha, não será de mais ninguém. Isso ainda se ouve um pouquinho, né? Então era isso que eu queria colocar. Esse MADA, lógico que é positivo, as pessoas elas têm que trabalhar, é uma doença, é uma neurose, né? Que precisa ser trabalhada, como a outra DASA, dependentes de amor e sexo anônimos, tem que ser trabalhado. Mas não é bem o amor romântico, como a gente fala, não é o amor mesmo, é um amor... É uma posse, é uma carência, seja lá o que a gente pode denominar isso aí. Esses dias aí eu vi na Globo News, eles mostram lá o Nelson Rodrigues, que já, acho que até dessomou já, né? Sim. Uma frase dele, ele aparece falando que o amor verdadeiro é eterno. É, aí eu coloco aqui, né, já imaginou que pressão, que fala assim, se acabou não é amor, então acabou, né, então...
É, quer ver? A Maria tem outro que eu coloco aqui. Esse é álbum de figurinha, a Maré. Eu fiz esse álbum quando era mais nova. Quer dizer, eu não esqueço isso. A Maria nunca ter que pedir perdão. Já imaginou isso? Que drama. Então, amor perfeito, você não vai errar nunca, né? Se você pedir perdão, já não é amor mais. Então, olha que cobrança. Que amor é esse, né? Que é perfeito, você não vai errar nunca. Então, é muito sério. Eu coloco isso em algum lugar. Se alguém achar, me fala. Nelson Rodrigues, né? É, pois é. É amor. Aí entra nesse outro aqui, né? O status romântico, o amor interesseiro. A confirmação do alto valor atrelada à aprovação dada pelo tal eleito. O status social de ser amado, o parceiro enquanto recurso para agregar valor social a si mesmo. O prestígio oferido no grupo social com o caso, namoro ou casamento com homem ou mulher da moda. Aí é só você ver a caras que você vai ver muita coisa. Aí tem, você não é ninguém até que alguém o ame. É uma mensagem também complicada. Agora eu pergunto por mim aqui, será que vamos dizer, não o amor verdadeiro, mas o amor, o melhor amor talvez seja a harmonia, sei lá, não sei se parece, ele pelo menos envolve harmonia, né? Sim, o amor verdadeiro é amor mesmo, é afeto, é sentimento, é respeito, é assistência, é saber que se o outro não quer ficar com você, paciência, que seja feliz comigo ou semigo, né? Seja feliz comigo ou semigo. Eu brinco com o Mário, sempre falei isso para ele, né? Isso eu falo. Falo, eu quero que você seja feliz comigo ou semigo, seja feliz. Então, isso é amor. É você respeitar aquela consciência e deixa ela ir se ela precisar. Tá ok, obrigado. Eu acho interessante aqui na existência romântica, isso eu peguei até de um livro desses, tá? Eu só juntei, que é o amor sufocante. É a súplica para o amado suprir carências, compreender incondicionalmente, satisfazer desejos, realizar fantasias, alimentar emoções intensas, tornar a vida plena, ser paciente, terapêutico, bode expiatório e ainda ser capaz de suportar todas as projeções lançadas sobre ele. Aí você é tudo que eu preciso. É ótimo, né? A pessoa está feliz da vida, né? Então, isso aí eu peguei de um livro de psicologia, tá? Não era na minha cabeça, não. Eu só juntei dessa forma para mostrar, até o livro está criticando, obviamente, essa situação, como que isso ainda ocorre, a questão da neurose, né? A neurose afetiva. Como você vê, aqui não tem mais paranoicos do amor. Não, aqui é outro nível. Isso aqui não é para a gente aqui, não. Fazer como você faz, né? Isso não é para nós. Oi. Seria a síndrome de Estocolmo. A síndrome de Estocolmo é quando a vítima se apaixona pelo algoz. Então, às vezes, acontece... Ela foi sequestrada e ela acaba... Recentemente teve um caso de uma menina que foi sequestrada durante muitos anos e aí suspeitou-se que ela teria essa síndrome. Então, ela acaba apaixonando pela aquela pessoa que está com o sequestrador, com aquele malfeitor, com o assediador, né? Então, por isso que eu coloquei também um amor errado e entra também num amor totalmente... perdido. E essa síndrome do coração partido, vale a pena colocar? Até eu coloco lá, porque é literalmente coração partido, é um infarto, após a... Ele chama, não sou eu que dou esse nome, não. Tá lá, eu coloco no cosmograma aqui, que fala que muitos infartos relacionados com a questão da separação afetiva, desse amor mais possessivo. Ele tá onde aqui? Paixão machuca. O fim de romance pode fazer o coração sofrer. Síndrome do coração partido, a questão do infarto. Então, muitas pessoas infartam, literalmente, o coração parte. Ou rompe a vida. Entope em função do amor não correspondido, né?
Tem até um livro que eu não citei, mas eu gosto muito desse livro, que é Sexo, Amor e Seu Coração. Ele justamente ele fala da relação das doenças cardíacas com o processo afetivo. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Esse aqui, ó. Amor, Sexo e Seu Coração. Ele fala um pouco de energia, porque esse autor ele trabalha com a bioenergética, e ele vai fazendo correlações com a questão da coraça emocional no coração e a questão de uma série de doenças do coração cardíacas em relação a isso. Me interessa porque eu tenho muita gente na família que vai por aí, então é interessante estudar. Adriana. Oi. Aqui na página 40, fobiologia, você pode falar da primeira fobia? Sim, a primeira pergunta foi seu medo de seduzir. A pessoa tem medo de seduzir, de... Então aí já é patológico também. Então ela se fecha que ela não quer nem... Aí é errado, a sedução também é importante dentro do casal, né? Não você ficar aí seduzindo a humanidade, mas o casal faz parte do amor romântico puro, né? O amor romântico sadio, por assim dizer. Entendi. Obrigada. Mas olha, eu acho que a Adriana podia fazer 20 de uma vez só, né? Opa! Você fica devendo. Os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 74 assinaturas no livro de presença, 22 perguntas presenciais, 16 perguntas respondidas online, 40 votos presenciais, 5 votos online. Hoje temos 5 recados. Sandra, curso de expertise Dange, a mim e Daiane, escola do parapsiquismo, Milena, balanço existencial, Eliane, conselho dos 500, Lilian, curso arco voltaico. Boa tarde a todos. Nós convidamos vocês a participarem aqui no CAEC da imersão na parapercepciologia interassistencial. São os cursos de final de ano. Nós teremos o Fórum da TENEPS, o Acoplamentário, 40 Manobras e Desperticidade. Nós vamos dar aqui uma ênfase especial ao curso Desperticidade, que vai ser do dia 29 a 31 de dezembro, de quinta a sábado, na OIC. Então, para quem admite a possibilidade de atingir a desperticidade ainda nessa vida humana, está convidado a participar desse curso. Nós vamos ter, são 3 epicons, Cristina Aracaki, Moacir Gonçalves e Marina Tomás. Nós temos 3 campos energéticos, o desbloqueio encefálico, o exercício da expansão energossomática e o energoduto interassistencial. Além disso, nós teremos atividades mentais somáticas de debate e discussão sobre o tema da desperticidade. Então, estão todos convidados. Para maiores informações, busque o CAEC, telefone 45-3525-2652. Obrigada. Pessoal, boa tarde. Então, eu gostaria de convidar a todos a participarem da Escola de Parapsiquismo. A escola é uma atividade que ocorre aqui no CAEC, voltada àquelas pessoas que desejam priorizar o desenvolvimento do seu parapsiquismo. E ela é baseada naquela técnica de mais um ano de vida. Então, uma série de atividades desenvolvidas ao longo de um ano para aquela pessoa que deseja, de fato, desenvolver seu parapsiquismo. Para isso, ela é composta de atividades optativas e atividades fixas. As atividades optativas, a pessoa escolhe conforme o seu tempo, a sua disponibilidade financeira. E as atividades fixas ocorrem em janeiro, julho e dezembro. Em janeiro, inicia então do dia 4 ao dia 8 de janeiro. Então, quem tiver interesse em se inscrever, basta procurar a recepção do CAEC. O Amin vai dar mais um recado, né? No próximo sábado, depois de amanhã, dia 3, nós vamos ter uma aula sobre paradireito e cosmoética aplicados ao parapsiquismo. Essa aula faz parte da escola de parapsiquismo e vai ser transmitida online para os alunos, mas presencialmente ela vai ser aberta. Então, quem quiser assistir essa aula, está convidado e não precisa fazer inscrição, é só chegar lá na sala EAD, da sala compartilhada 2 aqui no CAEC. As professoras vão ser a professora Carla Uman e a professora Adriana Rocha. Então, lembrando, sábado às 15 horas, aula sobre paradireito e cosmoética aplicadas ao parapsiquismo. Estão todos convidados. Obrigado. Boa tarde a todos. Eu quero convidá-los para realizarem no início do próximo ano um balanço da vida.
Aqui na Cognópolis, em Foz do Iguaçu, no período do carnaval, entre os dias 18 e 21 de fevereiro, ocorrerá o curso Balanço Existencial, com a participação de 20 professores. E a temática desse ano será sobre grupo Karmologia. Então, para maiores informações, tem toda a nossa programação, inclusive da Semana da Max Proexis, no site da APEX. Inclusive, as inscrições podem ser realizadas lá ou na recepção do CAEC. Obrigada. Boa tarde. Se você mora em algum condomínio aqui da Cognópolis Foz, se você é voluntário de alguma IC, tem negócios ou trabalha aqui na Cognópolis, você está convidado para a Assembleia do Conselho dos 500, nesse domingo, dia 4 de dezembro, 15 horas, no discernimento. Na pauta, muito importante, a deliberação sobre diretrizes da saúde holossomática para Cognópolis Foz, um tema da maior importância para todos nós, onde será apresentado também o projeto Longevitar, em toda a sua extensão, que interessa a todos nós. Se não estamos na terceira ou quarta idade, chegaremos lá com certeza, esperamos chegar. E também uma comissão provisória para a conclusão do plano diretor da Cognópolis Foz, que é uma proposta da Unisim. Então, estão todos convidados, é uma questão de cidadania evolutiva. Obrigada. Boa tarde a todos. Gostaríamos de convidar vocês a participar do curso Arco Voltaico, que vai ser nos dias 8, 9 e 10 de dezembro, aqui no CAEC, na Sala das Dinâmicas. E esse curso, ele é totalmente prático, e o objetivo dele é que os assistentes, todos nós, façamos aí uma qualificação pessoal. Então, cada aluno pesquisador vai ter a oportunidade de aplicar o arco voltaico. O professor Epicon Leonardo Firmato, ele vai dar uma tutoria, uma preceptoria parapsíquica, com o objetivo de levantar os trafores parapsíquicos do assistente. Então, esse curso, ele é bem interessante, tem muitos debates, e também tem uma aula que é sobre condicionamento holochacral, também uma aula prática, onde vocês vão trabalhar muitas questões das manobras energéticas, estado vibracional, tirar todas as dúvidas possíveis. E também a gente tem uma aula sobre autodesassedialidade. Então, vale a pena participar do curso. Convido a todos. 8, 9 e 10 de dezembro aqui no CAEC. O verbete eleito para amanhã é Consim Disléxica, especialidade Adaptaciologia. Autora, professora Rosa Nader. Obrigada e boa tarde a todos.